Aqui no canal do Chico Abelha para fazer um som com vocês, para levar um pouco de música boa, música caipira. Obrigado então, Chico Abelha, pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui com você. Meu nome é Thiago Pacola, eu toco viola caipira. Esse aqui é o Luca Chagas, a gente é aqui de Mogi Guaçu. Eu nasci em Mogi Mirim, na verdade, mas estamos morando aqui em Mogi Guaçu agora. E hoje a gente está aqui na cachaçaria Inhadita. É isso aí. Gentilmente, o espaço cedido pelo Zé, nosso amigo Zé. O espaço, um pouquinho de cachaça também, né? Não pode deixar de tomar. Mas é um lugar turístico aqui na nossa região que vale muito a pena conhecer. Quem quiser conhecer um pouquinho melhor, tem alguns vídeos desse lugar no canal, no nosso canal no YouTube, no Facebook, né? Chamado isso. Prosa na Roseira. É um canal que a gente acaba postando algumas coisas interessantes da nossa região, alguns locais turísticos, atrativos e tudo mais. E a gente pretende prosseguir aí, mostrando cada vez mais essa nossa região, colocando na internet para todo mundo conhecer. Aliás, fica o convite pro Chico Abelha vir aqui pra gente gravar uns vídeos juntos, não é? É, nossa, isso é demais. Vai ser bom. Fazer com o telinho? Vai então. Nosso duo começou de uma forma diferente. Eu fui estudar viola caipira em São Paulo, né? E lá em São Paulo conheci, morei junto com um grande amigo nosso chamado Dimas, toca viola também, mas é aquelas viola erudita, né? E ele comentou comigo, falou: olha, rapaz, tem um cara que toca violino lá da sua região, lá chama Lucas, dá uma ligada pra ele, vê se dá certo e tal. E aí foi no final de ano, eu acabei ligando pro Lucas, a gente gravou um vídeo, né? Foi. E aí decidimos tocar pra frente, assim, a turma gostou bastante. E a gente montou o duo
Mas pra brincar, como forma de brincadeira, de fazer um som mesmo pra frente, acabou dando certo, né? Aí logo em seguida a gente ganhou um festival também, lá no Conservatório do Socorro, festival Novos Talentos, né? Foi. E aí depois a gente já engrenou, fizemos uma parceria muito boa com a Caldeira Produções, com a Márcia. Chegamos a fazer alguns sescs por aí, shows em teatro e tudo mais. Recentemente gravamos um festival bem interessante chamado Festival Viola da Terra. Vamos participar, fazer um trechinho, uma participação no Festival Rio de Violas também. E estamos seguindo aí, né? Te agradecendo pelo espaço aqui, muito obrigado Chico Abelha por divulgar nosso vídeo no seu canal. Esperamos você aqui pra gente gravar junto. E pra encerrar hoje, vamos fazer uma música muito importante pra gente, uma música que abriu muitas portas, né? Na verdade não é uma música nossa, mas com a proposta do vídeo a gente mostrar um pouco da cultura popular brasileira, da viola, esse dueto diferente aqui de viola e violino, vamos tocar Disparado. Tem umas vacas aqui também que vai ajudar na inspiração. Né? Thank you.